Ei, Dedé, tô num dilema danado, isso? Homem, viajar, realizar meu sonho, conhecer o Rio de Janeiro, mas tinha que ser de avião, e de avião não ando não, Dedé. Vou nada. Sério? Ando Tem medo, não. Morro de medo. Tu não tem não medo de avião, não? É claro que não. Eu já fui comissário de voo. Dedé, tu com essa cara, Dedé. E cara? O avião caiu e tu não morreu, foi, Dedé? Tá Ai. todo amassado, rapaz. Era bonitinho quando eu era jovem, meu cabelo era bem lourinho, parecia Justin Bieber, os olhos bem azulzinhos, parecia o céu. Ximaria, o que foi que aconteceu? Jogaram o que aí pra desbotar? É invejosa, meu. Invejoso não, Dedé, pelo amor. Dedé, tu mente que eu não tô mais aguentando, não. Eu ainda lembro as falas que eu dizia. Pois não, senhora, aceita um suco, aceita uma água, um chazinho. Se amanhã todo dia de avião.